aí galera, beleza? Aqui quem tá falando é o Breno, galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Estamos aqui em mais um vídeo de Black Fruit 10. E galera, hoje eu tô aqui com o vídeo porque... Ô, Gox. Fala tu. Mano, eu tava aqui, tipo, jogando e tal, e aí o White me falou que ele te ajudou num vídeo, e nesse vídeo tu me desafiou. E aí, é verdade. Aí eu fui falar com você e tal, né? E tu chegou pra mim falando, ou, entra na conta do White aí. A gente tem que conversar. Aí eu falei, mano, lá vem que o Gox vai vir com alguma coisa aqui. E mano, que é? Que foi? Por que eu tô na conta do White? Expliquei, porque nem eu sei o que eu tô falando aqui, nem eu sei. Ah, tu vai ter que fazer basicamente um combo que se pegar é hit kill, mas é difícil de pegar. Um combo que é difícil de pegar, mas é hit kill. Se pegar. Tá, e que combo é esse? Eu já vi aqui que ele tá com Super Uma, ele tá com a Frutura Pata, ele tá com a Triple, é. Mas eu nem sei se ele tá com um status em... Não, ele tá com status em outras bagulho aqui. Tá, o que que é? Como é que é o combo? Você que deve saber aí, né? Você que tá falando aí, ou eu vou ter que tirar um? Sei. Não, relaxa, é o seguinte. O combo se baseia em você usar... Pera aí, deixa eu me basear aqui. É o... V do... da pata, que é esse Torture, se não me engano. Torture, é o Torture. X, Z. E depois combar com o Z do super-humano e o C do super-humano, bem rápido. O Z e o C do super-humano? Isso aí. Tá, então calma. Pra eu memorizar aqui, eu tenho que usar o Torture, o Barrage, o primeiro ataque da pata. Depois tem que ir pro super-humano, usar o Z e o C. Qualquer coisa, tenta usar naquele NPC ali pra ver se você pegou o jeito. Tá, nesse aqui, da missão? Lá da frente? Não, esse aí é só pra ver se você vai acertar a combinação. Tá, então, ó, calma. Ô, Gox. Sabe. Gox? Oi. Ó, tenta arrumar aí também, então acho que tá meio bugando enquanto eu vou testando isso aqui. Bora, deixa eu ver aqui, ó. É o V, X, Z, tá. V... Tá, X, Z, Z. É, acertei aqui, matou o bicho, velho. Era esse o desafio? Eu acho que era esse mesmo, não sei. Ele falou só pra acertar o negócio, ele tá arrumando agora o negócio dele ali. Mas, é realmente, ô Gox, quando tu acabar de arrumar o seu treco aí. Porque, mano, tipo, nossa, o White tá com o Super Homem no máximo, velho. Mano, mas, tipo, é aquilo. Acertar um combo. Que dá hit kill. Eu podia ter feito isso com a Gorogoro. Mas o cara tá usando a pata, então eu vou ter que fazer a pata, né? Mas é o quê? Tu quer tipo, fazer um PVP comigo? É o quê, ô Gox? Tá, ô Gox, agora você arrumou, né? Tudo show. Tá, qual que é o desafio? Tipo, eu acertei o combo ali, mano. E aí, era isso? Então, mas você acertou em um NPC parado. Agora tem que acertar contra um player, né? É esse que é o mistério. Ah, então tu quer que eu acerte em você enquanto eu tento fugir ou tu quer tirar um PVP comigo e eu tenho que ganhar de você usando isso? Vai ser um PVP padrão, vou usar aqui as minhas paradas, o objetivo pode ser te derrotar também, mas você tem que me vencer somente com esse combo. E eu esqueci de mencionar, não sei se você tá ligado, mas eu falei no vídeo que se você me vencesse com esse combo, se você conseguisse, mano, me derrotar hit kill com esse combo aí, ia ficar te devendo 1000 Robux. Então, os 1000 Robux que eu perdi no meu último vídeo, tu ia me devolver. Exatamente, eu pensei, pô, vamos dar moral, né? Aí, não, ó. Pra quem não tá entendendo nada, o Gox fez um vídeo onde ele testou novos combos, né, aparentemente. E... Não, só um. Só um? Esse aqui que tá usando, né, no caso. Exatamente. Tá, então ele, tipo, testou esse combo aqui. E agora, no vídeo dele, ele me desafiou. Ah, tipo, fazer alguma coisa, que no caso que a gente explicou agora, é derrotar ele usando o combo que ele criou. E pra isso eu tô na conta do White, pra poder usar o combo contra ele, porque eu não tenho futura pata. Então agora eu vou ter que ir um PVP com o Gox só usando este combo. Mas tá ligado como é que é o PVP aqui no meu canal, né, Gox? A gente só pode ir pra um lugarzinho aqui, porque tá ligado como é que é, né? De resto eu posso usar tudo, hack da observação, hack do armamento, tudo? Ou, tipo... Eu acredito que tudo, né? Tudo. Ó. Pra ficar justo, então, vamos sem a observação, pelo menos, porque se não acertar esse combo vai ser impossível. Porque eu vou ter que ficar gastando o negócio até acabar com o teu hack da observação.
Pode ser, tranquilo então. Então tá, ó, sem o hack da observação, vamos só com o hack do armamento. De resto, posso usar qualquer habilidade que eu quiser, né? É, sim, sim. Mas eu acho que pra ficar interessante, tem que ter um limite pra tentativas. Porque senão você pode ficar tentando o dia todo até uma hora for. Melhor de 3, então? Pode ser. Tá, lembrando também que você pode me derrotar. Se você me derrotar, eu já perdi direto uma tentativa. Sim, sim. Melhor de 3. Se eu vencer 2, acabou sua chance. Se você vencer 2, já era. Você ganhou o Robux de graça. E ai, meu coração. É isso que eu tô querendo. Mas enfim, ó, galera. Já vai deixando o like aí também, se inscrevendo no canal. E, mano, sério, eu acho que vai ser da hora. Quem quiser também ver o vídeo do Gox, onde ele me desafiou, vai estar aí na descrição, @Gox. Vai lá, porque é o canal dele. E vê o vídeo dele aí, porque... eu tô muito curioso, mano, porque eu não vi o vídeo, ele só tá me contando agora, o White chegou também todo esperado pra mim, falando que ele me desafiou. E eu não vou arregar pra esse desafio não, mano. Então vamos ver. Vamos lá, tá pronto? Vambora, vambora. Vai, 3, 2, 1. Se acertar, velho, tipo, o Torture e o de outro negócio aí, o Barrage. Acertar o Barrage inteiro vai ser impossível. É difícil mesmo. Inteiro é impossível, o cara tem que estar parado pra acertar o Barrage inteiro nele. Mais ou menos, né? Eu também sou meio vesgo aqui, então... Você é um dinossauro, cara. Você é literalmente um dinossauro. Vamos ver aqui, ó. Meu Deus. Um dinossaurão, cara. Torture é a coisa, é a pior coisa, porque se eu erro o combo, eu espero meio século pra poder acertar você de novo. E até acertar você, e tipo, até eu poder usar de novo o combo, você já carregou a vida. É complicado.
Nossa, eu vou morrer. Eita, tá por pouco, tá por pouco. O cara usou o negócio, não. Ah, mano, tortura é complicada, não tem como. Foi, caraca, finalmente, o vesgão torture aqui. Ah, mano, sério, o que é complicado é o torture que demora pra carregar, velho. Sério, Então, isso quebra muito, velho. tem uma estratégia que dá pra fazer também, que ajuda. Mas depois eu te mostro, depois eu tento te explicar. Aí o cara vai deixar eu perder os 1.000 Robux pra depois me dar a estratégia que é eu supostamente ganhar. É 1.000 Robux? Eu vou ter que pagar esse dinheiro aí, rapaz. Ah, mano, eu acho que deve tá feliz com isso, né? Ganhou os 1.000. Eu sou o único é que verdade. Tá perdendo aqui. Eu perdi 1.000 e agora perdi a oportunidade de ter 1.000 de novo. É complicado, o White saiu vencendo, não adianta. Vamos ver, ó. Eu tô pronto aqui já. Ah, eu só não tô com o energy completo, mas vamos assim mesmo. Tá, então vamos lá. 3, 2... Nossa. Mas o Agora é cara tá de aquele boa. meio século até o Torture vai voltar, mano. Eu odeio o Torture, mano. Sério, é um ataque muito roubado, mas é muito demorado pra carregar, velho. Isso aqui eu já te falei, eu só erro, eu só vou tomar dano pra tsunami quando, tipo, eu tiver afobado pra acertar o negócio.
Entendi. De resto, eu não vou tomar dano pra tsunami, velho. É muito idiota tomar dano pra tsunami assim, velho. Essa tsunami é muito triste ainda. Vamos ver. Ó. Isso aí também é meio triste. Você tem que estar muito, tipo, certo. Tem que estar muito próximo, cara. É uma bosta. Tá próximo contra um Mink ou um Skype também é meio triste, né, velho? Pois é, esse aqui também. Parede. Não vai adiantar. Tá bom. Vai, vai, agora vai. Torture. Torture tá lá, daquele jeito. Metade ainda o Torture. Cara, que raiva dessa raça, mano. Não adianta. Tremou contra mim que é pedir pra morrer. Nossa, acertou ou errou? Rapaz. Esse aí tu só acertou porque eu queria, tipo, tentar pegar, velho. Foi quase ainda. Foi quase demais. Por poucos. Caraca, que absurdo. Nossa, o cara me acertou. O cara conseguiu me acertar ainda. Uou! Nossa, quase! Nossa! Foi por pouco, 300 muito... de vida. Nossa, 300 quase. De vida. Foi por muito pouco, velho. Ó, tipo, eu consegui acertar aquele. Acho que não foi tão na cagada, mas acho que foi um pouquinho de sorte, sim. Foi sorte, mas não foi tão sorte, vai. É, mais ou menos, mais ou menos. Então, é aquilo, é um combo que funciona bem. É difícil acertar? É. Uhum. Mas funciona, dá hit kill. Então, dá. Eu consegui fazer o Tony aí, eu consegui fazer o meu desafio aqui. Então, Gox, agora é o seguinte, mano. O vídeo vai ficando por aqui. Espero que todo mundo que assistiu até agora tenha gostado do vídeo. Se gostou, não se esqueça de deixar o gostei, se inscrever no canal e ver o vídeo do Gox também, onde ele mostra certinho o combo, né? Porque aqui a gente vê um PVP. E ele mostra certinho lá no canal dele pra vocês verem, tipo, como é que o combo é certinho, né? Então, vai lá, até o próximo vídeo e falou!